casar na igreja. Eu quero a benção de Deus pra nossa casa, Zé. Mas então dorme, que amanhã tu já esqueceu essa ideia, viu? O mundo mudou muito. Mas infelizmente eu não posso mudar a lei. Bota aí. Seu Papa, meu nome é Paloma. Vivo amigada com meu marido Zé. Com ele eu crio minha filha Jennifer. Sou mulher. Todo mundo aqui sabe disso. Agora só falta realizar o meu maior sonho. Eu nunca tinha imaginado em escrever uma carta pro Papa. O senhor é padre mesmo, né? Quero me casar no meio do mato, não. Quero casar na minha sala lá. Olha, olha. Tá vendo ali, ó? Diz o nome da cidade. Misericórdia. Não quero saber disso aí não, viu? Quero saber da minha moto nova, viu? A gente vai casar sim. Tu acha que eu sou uma chacota, Zé? Em que mundo é que tu vive? Só de vingança eu vou te amar de novo. E tudo que eu te fiz fazer em dobro. Você vai pagar com juros, com seu carinho, pra gente resolver isso sozinho. Aí, gente, foi olha só o que eu encontrei aqui. Uma sereia, a sereia vulcânica. Olha o tamanho do rabo, olha só. Dá o carro, Palão.